Boa tarde, turminha. Eu gostaria de dizer para vocês que eu tô com muita saudade de vocês e que é muito bom receber o retorno de vocês ou por vídeos ou por fotos. Essa semana eu vi umas aulas sobre pets, animais de estimação. Então eu postei um link do YouTube com uma música bem legal sobre animais e eu quero que vocês escutem e assistam porque tem animações, então tem uns desenhos legais para vocês se inspirarem a cantar na nossa aula. De qualquer forma, a gente vai cantá-la juntos, tudo bem? Vamos lá então? Um dia muito especial, os animais começaram a falar, todos queriam participar, foi uma grande confusão. Cada um fazia um outro som. A vaca falou mu e o cão respondeu au au. A vaca falou mu e o cão insistiu au au. A vaca não entendeu e o cão ficou muito zangado. O pato quis explicar com seu quá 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 quá. O gato quis ajudar, esse miau podemos cantar. Mu quack au miau, mu quack au miau, mu quack au miau, mu quack au miau. E aí, gostaram? Lembra daquela aula que a gente fez sobre sons graves e sons agudos? Pois é, o grave era o grosso e o agudo era o fininho, né? Então eu gostaria de saber de vocês se vocês sabem quais animais que têm a voz grave e quais animais que têm a voz aguda. Eu estou chamando de voz só para a gente não precisar falar de cada um, né? Já que o cachorro late, o gato mia, né? Então são muitas possibilidades de animais. Então a gente vai brincar, fazer de conta que é voz, certo? Então podem me responder. Agora eu quero saber do pet de vocês. Ou se vocês não têm, do vô, da avó, do tio, da tia, do primo. Mas eu gostaria de saber o que são. Se são gatos, cachorros ou papagaios. Qual o nome deles. E se eles são grandes, pequenos, se são idosos, se são filhotes, se são adultos. E o mais importante, eu quero saber se a voz deles são graves ou agudas. Todas essas respostas eu quero que vocês escrevam em um bilhetinho, pode ser num papelzinho, ou quem tem o caderno de música, escreva no caderno de música e me entreguem junto com os materiais que eu vou estar recebendo durante o trimestre, tá? Então eu vou ficando por aqui e um beijão para todos e até a próxima!